dos três poderes da União, juntamente com o Procurador-Geral da República e todas as autoridades vinculadas ao tema da segurança pública, para tratar dessa matéria. Em princípio, vocês sabem que a segurança pública é uma tarefa do Estado, mas evidentemente que tem uma disposição constitucional, lembrada pela ministra presidente Carmen Lúcia, dizendo que na Constituição está dito que a segurança pública é dever do Estado e, portanto, é Estado no sentido de União. Portanto, nós temos que tratar desse assunto, ainda que seja sob o foco não só da execução, mas da coordenação. E eu digo que é uma coisa inédita, porque nós conseguimos reunir, na discussão ampla que tivemos de mais de 4 horas, nós conseguimos reunir as ideias referentes à execução, referentes à legislação e referentes à jurisdição. Ou seja, os três poderes terão uma atuação muito significativa, muito expressiva. Faltava, digamos assim, uma unidade de ação que pudesse fazer com que todos trabalhassem juntos. E uma disposição extraordinária dos três poderes, do Procurador-Geral da República, de todos envolvidos com essa matéria, no sentido de que nós não pararemos na reunião de hoje. Vocês vão receber logo mais uma declaração daquilo que mais ou menos foi tratado na reunião, mas também estabelecemos reuniões periódicas, talvez a cada 3, 4, talvez a cada 4 meses, façamos uma reunião de avaliação daquilo que está acontecendo na segurança pública do país. Evidentemente, isto vai importar em reuniões posteriores que faremos com governadores de Estado, faremos com secretários da segurança pública para tratar desse tema, particularmente do sistema penitenciário. Aliás, o Supremo já decidiu que as verbas do fundo penitenciário devem ser utilizadas plenamente, ou seja, não podem ser contingenciadas. E nós deliberamos, já para este ano, a aplicação na área de equipamentos da polícia, seja nacional, da Força Nacional, seja dos Estados, nós já liberamos 778 milhões de reais. E o Fundo de Segurança Pública também será utilizado para o aprimoramento e a construção de penitenciárias. Basicamente, foi esta a discussão, mas eu ressalto mais uma vez o ineditismo de uma reunião em que todos os poderes se conjugam para tratar de um tema que angustia o povo brasileiro. Sim. Clima de harmonia absoluta e de responsabilidade. Todos eles, todos nós, aliás, voltados para esse tema que preocupa o Estado brasileiro.